Alexandrino tá no telefone pra variar, né? Ah, tá. Vou dar uma chegada lá. Vai lá, corta o baratel, vai. Cortar o barato é meio complicado, né? Bom dia, Zulu! Bom dia, Zulu! Oi! Oi, Francisco Cabeira! Bom dia, Alexandrina! Bom dia! Pô, você tá cozinhando hoje, mas você falou que não ia trabalhar hoje? Mas tem que dar comida aos pinhão! Ah, é os pinhão? Os pinhão da obra aí! Ah. Senão não trabalha, né? Senão não trabalha! Bom dia, bom dia! Bom dia! Senão não trabalha esses pinhão aí! Esse aqui é celular? Pode pôr lá? Olha, você viu? Depois eu vou falar a história do celular! Você sabe, né? Eu não sei nada. Você já viu a história do celular? O que aconteceu? A mulher ficou brava porque você chegou aqui. E mandou tirar o celular? É. Ah. E o Valdemir que sabe contar, eu não sei. Mas o que, que eu posso fazer? Senão o filme não sai. Pois é. Eles pensam que eu tô dando ordem, não sei, né? É. Eles pensam que a Alexandrina ainda tem patrão. É. O que, que vai sair aí, Alexandrina? Um frango no arado. No arado? Eu vou pôr isso aqui no arado. Ai, meu Deus, eu vou perder isso então? Não, mas eu falei pra você. Ei! Ei, nem, Valdemiro? Que história é essa de a mulher deu... Hã? A mulher falou do celular. Ah, a mulher falou assim, o Chico... Pode falar, né? Pode. Ela falou assim, o Chico é muito sem educação demais. Ele chegou na sua casa, tira esse celular daqui, some com esse celular daqui, ditando ordem na sua casa, Valdemiro. Eu você falou assim, do bravo? Aí eu peguei e falei pra ela assim, não, mas você não viu nada ainda, é muito pior que aquilo. Falei mesmo. Aquilo é muito pior do que aquilo. Mas fazer o quê, né? Mas a gente não filma, porque senão é censurado, né? Mas você eu falei assim, mas e é isso aí que bomba na internet? Cadê aquele jeito do Chico, grosso, grossão. Ela falou, mas vocês gostam disso mesmo? Claro, eu adoro ele. O Chico, sem o Chico a gente não é nada aqui. Você falou isso. Aí eu dois de vez. É, eu acho que eu vou ter que fazer um filme então, vou botar na televisão então, pra me descarar esse cara. Grosso, sem educação. Fala que se ela quiser eu filmo ela. Eu quase que eu falei. Eu vou lá não, se quiser não precisa botar na televisão, não, bota no YouTube mesmo. O Chico vem filmar. Vem filmar. Quase que eu falei. Aí até... Vamos lá. Vamos lá, você vai mostrar o que que tá acontecendo aqui? Eu vou... Na roça? Na roça. Você vai cozinhar, né? Eu vou cozinhar, né? Tem que cozinhar pros caras aí da obra aí, porque se não der comida aí... Não funciona. Não funciona. É? E esses caras... Você vai querer tomar já, nego? Hã? É, Valdemir, eu vou querer. Toma aí essa esses água. Esses caras aqui, pode lavar aí lá, Valdemir. Lavar o quê? Joga essa água fora. O tacho, peraí. Ah, o tacho. Ah, já vai fazer, já? Já. Nossa, esses caras aqui da obra, se não der comida pra eles, eles não trabalham. Uhum. E eles, como são movidos, comida e pinga. E ilusão, né? É. Ilusão, porque os dois estão querendo arrumar uma mulher. E é, um já foi até atrás de uma. Ah, já foi buscar, é? Foi. E tem um aqui, ó. Tem um escondido aí? Tem um escondido aqui. Ó, o banheiro já tá ficando. Ó. Tá representando. Olha aqui o Cachoeira. Oi, Cachoeira. Ô, bom dia, Cachoeira. Eu conheço você dos vídeos da Alexandrina, rapaz. Tipo, a gente tá fazendo uma bagunça aqui, fazendo um estrago aqui pra ver se fica bonito. E é você que tá sentando isso? A gente tá sentando aí, eu e mais o Naldinho aí, cara. Nossa, mas tá ficando bom, Alexandrina. Aqui é prontinho, bonitinho, vai ficar show de bola. Vai ficar bonito. Olha o tamanho do banheiro, cara. Pois é. Não é? Dá pra usar várias pessoas ao mesmo tempo. É, credo. Chegando aí, pessoal. Pelo que não é será que vai inaugurar, né? Mas vai ficar legal. Assim, escuta, o Naldinho disse que foi. Vocês estavam pedindo, né, ajuda assim pra ver se arrumava a companheira, alguma coisa, né? Não, o Naldinho. Ah, você não? Ah, desculpa, não, desculpa. Eu tô tranquilo, eu vou lá. Você tá sossegado. O Naldinho tá aí meio que apavorado. Tá bom. Tá aí, me arruma uma namorada aí, tanto que ele foi buscar alguém mais. Daqui a pouco tá chegando aqui. Ah, é? Mas onde que ele arrumou assim? Tá lá em Minas. Ah, lá em Minas? Aquele bate-papo, pá, não sei o que, né? Aí tá vindo aí, ó. Mas peraí, ele arrumou por causa dos vídeos aqui que a gente. Também, tá também. Isso, que mandou o vídeo lá, nossa, conheceu ele. Então, viu ele no YouTube lá e. Uh-huh.
Aí mandou as mensagens, tá vindo pra capital, ele foi buscar. Foi buscar, eu vi, eu cruzei com ele na estrada. Tá chegando aí, daqui a pouco tá por aí. Ô Cachoeira, você é da onde? Eu sou daqui mesmo, cara, sou aqui de Monteiro Lobato. Ah, você é de Monteiro? Moro lá, sou vizinho do Ronaldo, moro lá em São Zé, lá, né? Mas você nasceu de Monteiro? Eu nasci de Monteiro. Na roça, não nasceu ou não? Não, eu nasci lá no centro mesmo, na época, a cidade é pequenininha. É pequena, eu conheço Monteiro, exatamente. E como é que você achou a Alexandrina? Alexandrina eu conheci pelo Ronaldo, né? Sei, porque isso, ele era dele, né? A gente nasceu junto, cresceu junto. Ah, tá certo. No satélite lá, a gente levou a ideia, conversando, fomos parar lá na casa da Alexandrina, lá no satélite, né? Agora a gente... E hoje você trabalha de pedreiro direto? Digo disso. Beleza. A vida toda, a vida toda. E escuta uma coisa, a Alexandrina tá pagando direitinho você? Paga nada, dá o uma quê? Carteira do caramba, não paga ninguém isso aí. Ela tá cobrando o meu, peraí, eu tô conversando com ela. Alexandrina. Que escuta, foi? O Cachoeira, eu perguntei pra ele se tá pagando direitinho, se a Alexandrina tá pagando. Ó, fala na frente dela agora, Cachoeira. Eu não guardo nem dinheiro, quanto mais você paga nada, isso aqui não paga ninguém não. É? Alexandrina, o dinheiro que eu te dou pra pagar ele, o que que você faz? Essa semana, a semana passada eu paguei, mas essa semana eu falei pra ele que o dinheiro acabou. Ela paga direitinho, sim, você quer dinheiro. Mas ela paga em comida ou paga em dinheiro? Então, eu tava pagando paga comida dinheiro e mesmo. Dinheiro, só que essa semana ele tá trabalhando de graça porque o dinheiro acabou. Olha que ele vai parar a obra, hein, Alexandrina? Não para não, Cachoeira, não para não, que antes de eu morrer, só não pode me pôr no pau pra tomar minha chaca. Tem que falar a verdade pro pessoal do YouTube aí, o pessoal que acompanha a gente na internet do YouTube, porque senão é o seguinte, daqui a pouco vão começar a chamar a Alexandrina de caloteira. Pois é. Não é no dedo em frente, não, o dedo em frente é pra rico, é caloteira mesmo. Ah, outro celular. Pô, tem celular pra todo canto aí, gente. Tem celular aqui, eu vou jogar fora. Não, mas eu não vou atender agora, não. Deixa eu ver. Então tá bom. Ô, Alexandrina, mas eu só vim aqui dar um alô pra vocês, ver como é que tá a obra. É. Daí você vai pra. Eu vou pro São mundo. Francisco. Eu vou pra São Francisco. E amanhã eu vou pra Minas Gerais. É. Sério? Você vai pra Minas amanhã? Vou amanhã pra Minas. Nossa, você anda, cara. Eu ando. E depois de Minas você vai pra Bahia? Depois de Minas, nós vamos. Nós vamos! Ah, é! Nós vamos pra Bahia! Nós vamos pra Bahia, gente! Ô, Alexandrina, é isso mesmo, agora eu esqueci das nossas férias. Nossa! Você não quer contar pro povo? Eu ia embora sem falar isso aí. Não, agora a gente vai, né? Mas o que aconteceu? Chico Abelha deu. Chico Abelha é que tá patrocinando essa viagem pra mim, porque. Legal. Eu sei não, viu? Mas agora eu também tô com coragem de ir. Tá com coragem, né? Agora eu já perdi o meio de avião. Legal. É. Bom, então... Vou rezando. Gente, então, ó, vamos falar pro povo que nós vamos tirar umas férias. É. Lá pro fim de junho. Uh-huh. Nós vamos desaparecer. Na Bahia. É, aí a gente não vai cozinhar, né? Bom, eu nunca cozinhei, é você que cozinha. Eu não vou cozinhar lá na Bahia? Não sei. Se aparecer panela e fogão, a gente cozinha, isso, né? Isso é com você, Alexandrina. Eu sei lá. Então tá vamos bom. Lá. Ah, então vou esperar o Naldinho, que disse que ele arrumou uma mulher. Eu quero ver você se... Você quer ver essa mulher, eu né? Quero ele aprovar. Foi ali buscar. Então, diz tá ele bom. Que vai buscar. O cara é liso, que só que abo aquele... Esse... Deixou o pobre do Cachoeiro sozinho aí. Por isso que você dispensou. Foi atrás da namorada. Por isso que você dispensou ele como genro? Não, ele tá dispensado como genro, mas como trabalhador, não. Trabalhador ele trabalha. Ele trabalha muito bom. Bem, é. Legal. Tá bom, gente? Beleza. Mua! E aí, Godomiro? Um talento aqui, né, Chico? Legal. Que o hospedeiro precisa comer, né? Claro. E o hospedeiro? Vai ficar bom isso aí, hein? Frango no arado. Vai. Vai ficar joia. Não é guarana, é. Zulu, aqui a lagarta tá pagando por causa do pé de maracujá. É. Mas daí arranquei o pé de maracujá. Você arrancou o pé de maracujá? Arranquei porque tava muita lagarta. Eu não acredito, Alexandre. É, porque daí elas vão em outra coisa. Tem que deixar o pé de maracujá. Não, porque tava demais. Daí e muita borboleta. Aí agora a borboleta vai embora e acaba a lagarta. Tava demais a lagarta. E eles já tava assim, todo. Não tinha mais nem folha.
Sei. O pé de maracujá, a lagarta caiu matando. Coitadinha, né? Das borboletas, não tem mais o que comer, né? Não, agora... Não, mas você sabe... Ela acabou botando, A lagarta, a borboleta tava virando, acho que em lagarta. Ah. Porque tinha demais aqui assim, ó, andando por aqui tudo. E essa que tava andando, ela é perigosa, aquela... Ela queima, sabe, gente. Aquela que tem um pelo? É de queimar? É de queimar. Queimou eu várias vezes. É mesmo? Também. Queimou. Ah, eu peguei, arranquei o pé de maracujá. Nossa, eu não vi e foi na minha roupa e eu fiquei toda me encostando. Tá virando lindo lagarta aquela que queima aí. Mas é das mansas, porque tem umas que é perigoso. É brava. É, deita o sujeito assim. Dá até febre. Que dá até febre. E dá dor também. Aham. As suas deu só coceira. A minha coçou, mas coçou que queimou mesmo. Olha, gente, eu avisei pra vocês, morar na roça não é fácil. Vocês quiseram vir mesmo não, assim. Não, mas eu quero agora aqui. Não, mas não é uma lagarta que vai sair, que eu vou fugir dela, não. Não, né? Não é uma lagarta, não é uma abelha. Não. Não é uma barata. Nem um leão, nem um tigre, nada. Oh! Que isso, rapaz? Não, a gente agora continua gostei, aqui. Agora no meio da lagarta. No meio da lagarta. Oh, ganhei um galo índio da hora, Chico. Ganhou um galo índio? É. Ô, meu, vocês não precisam mais trabalhar agora, vocês ganham tudo? Ganhei um galo índio, um amigo meu. A vida tá muito fácil. Filho da dona Libane que deu o galo pra mim, Chique. Cadê ele? Aqui. Ah, vamos lá ver. O índio, índio puro. Mas o que você vai fazer? Porque agora você não pode ficar com dois galos. Você aí deve ser bravo, né? Ah, ele é novinho ainda, Chico. Nem esporta tem. É, mas e daí? Você vai conseguir ficar com os dois? Não, aí eu vou prender o outro e vou soltar esse. Ah, você vai deixar esse? É, vou deixar esse. E o outro lá, eu vou prender ele aqui. Vai prender? É. E vou soltar ele. Você não vai transformar ele em comida? Pode ser. Eu acho que é o mais certo. Ou você não quis falar isso? Não, eu não quis falar. Ué, mas é o normal, né, bicho? Não, porque uma matança de galo é essa. Não precisa de mais de um macho. Não, ter. Não. Com um só. 10 galinhas, só um dá. Não, são, na verdade, são 8 galinhas só. 8 galinhas, um galo dá conta. É. Eu acho que daí eu vou... Se esse for bom de terreiro, vou deixar ele. Mas o outro não é? Não, o outro é bom, é. Só que esse é melhor. Você acha que é melhor? Dele é melhor? A raça dele é melhor. É. Entendeu? É mais forte, né? Boa, pra doença, né? Dá uns frangão chique. Ah, dá frango grande também? Dá frango grande. Ah, o outro lá dá uns frangos, mas não é tão bom de raça, não. Agora, que a raça aqui é melhor. Legal. Nossa, como tá diferente aqui, hein, Valdomiro? Tá bem diferente, né, Chico? É, nossa, porque o... agora ficou. Parou a chuva, né? É. E as galinhas estão ciscando? Ciscando bastante. Agora tá aparecendo o tamanho do terreno. Tá aparecendo o tamanho, é. Antes era uma floresta. Legal, é. Legal. Vamos ver o Naldinho lá, vamos ver o que ele trouxe pra nós ver. O que, que é? Não, o Naldinho quando ele chegar. Ah! Dá pra ficar mais perto. A farinha? Tá bom, é. Ô, Alexandrino, ó, isso aqui eu trouxe de presente pra você. Farinha de mandioca? É, abre ela e experimenta. Ah. Sabe por quê? Eu fui pra praia e me disseram que essa é a melhor farinha que tinha lá. É, o cara faz, ele mesmo rala a mandioca, ele torra, ele coisa lá na casa dele. E ó, eu experimentei, disse que é muito boa. Chegando. Ah, chegou o outro lá. É nós resolver que ele chega. Nossa senhora, mas a farinha tá mais difícil de desamarrar. Você sabe o que é isso aí? Isso aqui é... Imbira de sapo. É uma imbira casca de árvore. Imbira de sapo? É. Uma Nunca casca de vi. Árvore. Eu pensei que era caruá. Lá na Bahia a gente vai achar o caruá verdadeiro. É. Viu? Nossa, essa farinha aqui é boa. Ah, não, não deixa cair não, porque eu vou amarrar de novo. Recordação. Espírito, bota na boca pra você ver. Deixa eu ver. Nossa. Vamos ver. Veja o que você vai falar. Não esquenta a boca na hora? Uhum. Nossa! Coisa boa! Ele... Agora eu fiquei com... É que na Bahia, ó, essa é boa mesmo. É. Tá vendo? Na Bahia, eles fazem a farinha que a farinha fica assim mesmo, aqui assim, desse ó. Jeito, né? A farinha verdadeira que fica assim. Diz que ele torra duas vezes isso aí, Alexandrino. É, ele torra. Se ele torrasse só uma vez só, ela ia ficar branquinha. É. Mas como ele torrou duas vezes, ela ficou moreninha assim. Uh-huh. Então na Bahia o povo chega assim no saco, na feira, e faz assim, ó. Pra
Pra ver se é boa. Uhum. Provou. Essa é a farinha verdadeira. Uhum. Nossa. Legal. Onde você achou que homem que fez essa farinha? Por quê? Por favor. Vou pedir aqui a palavra. Não, mas onde você achou esse homem? Ubatuba. Ubatuba? Ubatuba, é. Nossa. Alexandrina, nada. Eu sei onde estão as coisas boas. Não, eu não te achei? Então... Ó, tem gente que chegou lá. Oi. Pode filmar aí? Pode aparecer no vídeo? Pode? Então vamos lá filmar. Vamos receber as visitas vamos que chegaram. Vamos lá. Depois a gente dá um abraço, Alexandrina. Pera aí que a gente vai aí. Tem que tomar cuidado para as galinhas não pegar isso não, aí. Não, mas eu vou levar minha farinha. Não, cara, olha. É da boa, hein? Essa daqui dá. Eu vou fazer mingau com isso aqui. Vai. Oi, a gente tá fazendo... Oi. Chama, você é a dona Alexandrina. Oi, tudo bem? Bom, prazer. Alexandrina. Essa aqui é a filha dela. Ô, Maldinho, apresenta eu também. Esse é o Chico. Bom dia, tudo bom? Prazer. Esse é o Chico, Chico Abelha. É, ele Chico faz filme. Como que é seu nome? Selma. Selma. E a sua filha? Giovana, prazer, Giovana. Então, Chico, tô conhecendo agora também, Chico. É? É? Mas foi por culpa dos vídeos? Não, a gente conheceu no bate-papo mesmo. Vocês já se conheciam antes? Não, no conversando bate-papo. Agora uma semana. Uh-huh. Aí eu convidei ela pra vir pra cá. Legal. E veio, cá? Vai morar na Alexandrina? Como que é? Ela vai passar aqui, vai ficar aqui até domingo. Ah, também. Você é da onde, Selma? Eu sou de São Bento, Sapucaí. Ah, São Bento? Minto, moro em Gonçalves. Nossa, eu tô indo pra Gonçalves amanhã. Nossa, você me dá aí, carona. Não, mas eu tenho que ir de manhã e eu vou sair de São Bento. Eu vou lá nos Venâncio, lá filmar um porco, vai eu matar um porco. Eu moro ali no Lambari. Sei. Olha que coincidência, cara. É muita coincidência. Não, mas aqui tudo pertinho, né? Aqui é pertinho. Não, mas porque ela já conhecia aqui o lugar. Aí eu conversando aqui com ela, eu falei, eu vou pra roça e vou lá pra Taquari, uhum, né? Aí ela falou, eu tive aí segunda-feira. Eu falei, mãe, é muita coincidência demais. Falei, então você já conhece o lugar, então vamos lá. Ok, ó, faço voto que vocês deem certo, né? É sua amiga, Chico. É. Nós estamos dando um abraço lá, gente, dá licença. Vai deixar, a menina sem graça logo, de cara. Não, é melhor falando lá, entrega o jogo logo. Como você conhece lá? Fica à vontade. Esquece a cabeça, não. Ai, ai. Olha, não, cara, eu fiquei parada com essa farinha. Que cara que faz farinha de verdade. Ele faz no maquinário? Ele faz tudo artesanal, Alexandre. Ele faz na mão? Faz? É. Ele tem um. Agora ele tem um motor. Mas uh-huh, é tudo no, na casa dele, assim. Casa é igual dele. Se fosse aqui, assim. Uh-huh. É. Ele tem Nossa. Uma casinha. Daí tem um forno lá pra ele fazer tudo. É. Nossa, que da hora. Tá isso aqui, ó, dá até. Eu cessava na Bahia, porque como eu comprava assim, uhum, eu já comprava de lá assim, que era pra tirar esse pozinho pra fazer mamadeira pras crianças. Então. E essa daqui dá pra fazer isso. Ele fez pra gente, misturou com água e a gente comeu, já era bom. Já era só bom. Isso aí sem nada. Nossa. Aí ele tinha um pouco de peixe seco, misturou no peixe seco, a gente isso comeu. Isso aqui da hora. Foi muito bom, Alexandrina. Muito bom. Eu vou amarrar mais direito pra ela não. Olha. Cuide bem dessa farinha. Nossa, essa daqui eu vou comer. Esconda bem igual vou a manteiga de verdade. Essa daqui. Só eu que vou comer. Ó, gente, hoje é um vídeo rápido que a gente não fez comida, né? É, hoje a gente não tá fazendo comida. É, porque agora não dá tempo mais de fazer comida. É. A gente tá muito importante. O pó é esse, olha. Essa é a farinha de verdade. É só o pó. Só o pó da Alexandrina. Então, é quando tem amido isso aí, né? Ah, é quando tem. Essa, a e goma, essa daqui né? tem. Uhum. É. Essa daqui tem de verdade, ó. Então, Alexandrina, eu tenho a impressão que quando eu como isso, meu intestino dá uma segurada, assim. Sei, mas dá. Dá, não dá? Dá. Dá por causa desse pózinho. Por causa do pozinho, né? É, por causa do pó da farinha. É. Mas é o contrário dessas outras. Essas as outras não, dá. Não dá, porque nem o pó não tem. Ah, então tá bom. Então era isso que eu pensava. Nessas daqui que a gente compra aqui, nem pó não tem. Legal. Já tiraram o pó. Então, gente, a gente não tá dando mais pra gente fazer comida, porque a casa da Alexandrina virou um inferno de barulho, de gente, não para de vir gente, não para de fazer coisa. Eles têm que ir na cidade comprar coisa e não sei o que. É, mas a gente vai fazer. Vai, um dia vai, né? É, um dia a gente faz. Legal, então nós vamos aproveitar para dar uns abraços para vocês, porque a gente sabe que vocês adoram os abraços. Adoro os abraços. Então a gente vai. E hoje a gente vai mandar pouquinho. Porque... É, tem alguns aqui que eu vou dar. Uhum. Aí depois eu mando os meios no outro vídeo, viu, gente? Né?
Bom, então, Júlio e Bruno de Americana, São Paulo. Um abraço. Abraço. Alice Souza e seu esposo Genésio e sua filha Ketalin de Santa Cruz da Palmeira, São Paulo. Um abraço. Abraço. João e Dolores do Parque Santa Madalena, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sabrina e Índio de Foz do Iguaçu, Paraná. Um abraço. Abraço. Arilda de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Gerson e Cristiane de Candeias, Bahia. Um abraço. Abraço. Joraia de Macapá, Amapá. Um abraço. Abraço. Matheus, sua mãe Vera e a vovó Iraci de 89 anos que nos assistem lá de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Salvador nos aguarde. Ai, se Deus quiser. Na festa junina nós estaremos lá. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Rogério e Elisandra de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. Abraço. Professora Mércia de Monte Alegre, Sergipe. Um abraço. Abraço. Dona Elisete de da rua Carlos de Campos, da rua da casa da minha mãe, São José dos Campos. Um abraço. Um abraço. Maria Sueli Monteiro Ortega e seus 12 filhos, netos e esposo de Osasco. Um abraço. Abraço. Leandra, Samuel, Clênio, Thalita, Emanuel, João Lucas e a Raquel de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Calma, está muito apressada. Itamar e Otorina de Vitória do Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Honorina, desculpa, Honorina. Ana Luísa, de 11 anos, que nos assiste lá de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço. E a Sônia e a Larissa e a família da Sônia lá de Salvador. Um abraço. Um abraço, Sônia. A gente tá indo, tá, viu? Indo. Nós estamos indo mesmo. Por enquanto tá dando tudo certo. Passagem já tá comprada. Se Deus quiser, a gente vai. Dessa vez a gente vai, né? Né? Legal. Vamos. Finalmente, né? 2 anos depois, né? É, 2 anos depois. Já faz tempo que a gente vem prometendo. Que a gente vem prometendo. Que você prometeu que ia me levar lá na sua terra e não levava. Mas agora, gente, o Chico tá, a gente tá indo, se Deus quiser, em nome de Jesus, Deus vai abençoar a nossa viagem que a gente vai pra Bahia agora. Amém, amém. Amém? Alexandrina, vai cuidar da sua comida. Tchau, gente. Até a próxima, gente. Vamos agradecer esse moço, porque essa farinha é maravilhosa. É um senhor de 80 e não sei quantos anos, 89 anos. Que Deus dê muito... tem 90 anos, ele tem 90 anos. Que Deus dê muitos anos de vida e saúde. Seu Jandão. Porque, seu Jandão, essa farinha é muito gostosa. A Alexandrina lembrou de quando ela fazia farinha de verdade, porque essa é a farinha de verdade. Você tem que ensinar seus filhos, eles têm que pegar isso aí para fazer, uh-huh, porque isso aqui é um tesouro. É isso preciosíssimo. Aqui é um tesouro, é. Maravilhosa. Obrigado, seu Obrigado, Jandão. Obrigado, seu Jandão. Obrigado, que Heitor. Deus te abençoe e te dê muita saúde. Obrigado, Heitor e Zamara, que me levaram lá. Obrigado. Obrigado, gente. Tchau. Depois a gente manda mais abraços. Vai lá. Não, mas você não vai pegar mais agora? Eu vou agora já. Tá caindo limão, hein, Alexandre? Tá caindo. Eu tô pegando porque eles vão acabar, sabe? É, mas eu sei. Agora eles vão acabar. Olha seu carro, tem limão, uai. Não, eu que peguei. Tá. Eu falei, tá jogado aí no chão mesmo. Vamos lá. Vamos subir o morro. Vamos subir o morro. Vamos. Eu acho que eu me encantei muito com a farinha.